tempos uma inspiração para os artistas. Alguns viajam até ilhas longínquas em busca de uma mudança de ritmo e regressam transformados pelo que lá encontraram. Outros gostam de criar personagens que viajam como forma de chamar a atenção para o mundo que nos rodeia, com toda a sua beleza e o seu horror. E depois, há os artistas que, sem se levantarem das suas secretárias, sonham as viagens mais fantásticas. O que os artistas nos mostram é que, quando partimos em viagem, não é só por curiosidade. Vamos porque queremos compreender melhor o mundo e a nós próprios. Vamos fazer a nossa primeira viagem neste velho autocarro. Este filme, Quem é que está aí a cantar?, do realizador jugoslavo Slobodan Cilian, é a história de uma curta viagem de autocarro que se transforma numa incrível aventura devido a uma série de incidentes. A tensão vai subindo pouco a pouco. Os passageiros estão sempre a discutir, aos talos uns aos outros e assim por diante. Ali ne mogu da verujem, pa je, znate li mi koliko je 2 km? Stavi, da ustavi. Da ustavi. O filme passa-se em 1940 no campo jugoslavo. É muito comovente e divertido. O filme de Cijan é um espelho da natureza humana, com todos os seus defeitos e bizarrias, os seus sonhos e absurdos. Thank you.
Nusrat Fateh Ali Khan leva-nos numa viagem de outro tipo através da Qawwali. A Qawwali é a música sagrada dos Sufis, uma seita islâmica que adora Allah. Há mil anos que tocam a sua melodia. Creem que a música tem o poder de deixar quem a ouve em transe. Para lá chegar, tem de se concentrar no ritmo, no batuque repetitivo dos tambores. Lentamente, o ouvinte fica hipnotizado. Deixa de sentir o corpo, de ficar no mesmo sítio, viajando com a música. E é aí que começa o êxtase. Já todos vimos pessoas entrarem em transe nos concertos de rock, como se a música se tornasse tão poderosa que os arrasta dali para fora. Nusrat Fateh Ali Khan é o líder do célebre conjunto a Família Khan. Esta família paquistanesa tem passado a arte da Qawwali de pai em filho desde há 600 anos. Nusrat começou a tocar aos 16. Hoje é considerado o grande mestre do Qawwali. Foi Peter Gabriel que o ajudou a ganhar fama na América. Um concerto de Qawwali não é apenas um concerto, é uma experiência mística. Uma viagem ao interior da nossa própria alma. Tens as borges da minha frente. Mas não sabe de nunca se que se Os Amantes é o título de uma extraordinária performance de um casal de artistas, Marina Abramovic e Ulay. O termo performance deriva da palavra inglesa para fazer atuar. Designa uma atuação que é em si mesma uma obra de arte. A atuação de Marina e Ulay, por exemplo, consistia em caminhar ao longo dos 4 mil quilómetros da Grande Muralha da China. Começariam um de cada extremo, encontrando-se a meio. Depois casariam segundo a tradição chinesa. Com esta performance, queriam tornar o seu casamento uma obra de arte que duraria apenas o tempo que levaria a completá-la. Mas há uma história por trás da história. Quando se conheceram em Amsterdão, em 1965, apaixonaram-se. Foi um autêntico amor à primeira vista.
Apresentaram outras performances juntos antes de fazerem Os Amantes, que implicou anos de preparação e negociações. E quando por fim conseguiram todas as autorizações necessárias, já não estavam apaixonados. Isso veio mudar tudo, mas permaneceram fiéis à sua arte. Partiram para o longo caminho, um de cada extremo da muralha, e encontraram-se a meio para se despedirem. Sur ma carte de crédit. Je me suis dit, ils n'auront pas le temps de collecter. Pôs o pé na Lua em 1969, concretizando um sonho universal. Mas 100 anos antes, o escritor francês Júlio Verne já imaginara o acontecimento em pormenor. O seu romance Da Terra à Lua veio a revelar-se muito próximo da realidade. Júlio Verne morreu no virar do século. Para ele, a ciência tinha sido a paixão de toda a vida. Os cientistas tinham feito grandes progressos no tempo de Verne. E foi a partir destas descobertas e invenções que ele escreveu os seus romances. Da Terra à Lua é a história de uma viagem feita por uma tripulação de 3 homens que tenta chegar à Lua na sua pequena cápsula espacial. Verne usa esta história para apresentar uma descoberta absolutamente nova, a ausência de gravidade. Os cientistas tinham acabado de descobrir que no espaço tudo flutua. Hoje isso parece-nos natural, há muito tempo que sabemos o que é a ausência de gravidade, mas na época de Verne a ideia era absolutamente revolucionária. Outro francês que imaginou uma viagem à Lua foi Georges Méliès, o primeiro realizador a fazer um filme de ficção científica. Georges Méliès começou a fazer filmes um ano após o cinema ter sido inventado. O seu filme, A Viagem à Lua, de 1902, tornou-o famoso. Méliès inventou os efeitos especiais e é fácil ver onde é que ele foi buscar a ideia. Antes de se tornar cineasta, fora ilusionista em Paris. Para os efeitos especiais da viagem à Lua, limitou-se a aplicar os mesmos princípios que utilizava nos seus truques de mágica. Méliès imaginou uma lua habitada por todo tipo de criaturas aparentemente assustadoras, mas que não metem medo nenhum. Quando vemos o filme, temos vontade de rir. Mas se calhar, daqui a 100 anos, as pessoas que virem os filmes e os programas de ficção científica de hoje também se vão fartar de rir.
No romance de Júlio Verne, a cápsula espacial regressa à Terra e cai no Oceano Pacífico, onde é recolhida por um navio. 100 anos antes, Verne conseguiu descrever exatamente como é que os astronautas regressariam das viagens espaciais. Georges Méliès e Júlio Verne inspiraram inúmeros ilustradores, realizadores e escritores. O realizador do Quebec, Roger Cantin, confessa que se inspirou em Méliès para o seu filme de 1984, O Objeto. Então, com 24 anos, o pintor Eugène Delacroix aceitou um convite para passar uma estada em Marrocos. Delacroix era natural do norte de França e era já um pintor conhecido. Partiu para Marrocos sem suspeitar por um instante que esta viagem mudaria completamente a sua forma de ver a arte da pintura. Quando chegou, o homem do norte de França descobriu as cores e a luz resplandecentes do sul. Para Delacroix foi uma revelação. Mudou completamente a sua maneira de pintar. Durante a estada em Marrocos, desenhou tudo o que via. Encheu 3 cadernos com esboços e apontamentos que registram a viagem quase dia a dia. Usou esses cadernos ao longo de toda a sua carreira, baseando alguns dos seus quadros mais belos nos esboços que trouxera. Eis no que uma viagem se pode transformar através dos olhos de um artista. Thank you.
fortuna fallirà. Floto por la cloaca. Bebe tralho caca. O realizador argentino Fernando Solanas não é um cineasta como os outros. Desde que começou a fazer cinema, em 1966, tem criado filmes com mensagem. Todos contêm posições políticas denunciando os regimes da América do Sul. E não mete palavras, mesmo correndo o risco de vida. Em 1991, levou 12 tiros nas pernas por ter comparado os dirigentes políticos argentinos à máfia. No seu filme A Viagem, Fernando Solanas conta a história de um adolescente argentino, Martin Nunca, que vive numa ilha ao largo da América do Sul. Uma manhã, Martin parte em busca do pai, que trabalha numa mina algures no México. A sua longa viagem é a forma de Solanas nos mostrar o esplendor e as ruínas da América do Sul. Os filmes de Solanas são principalmente políticos, mas isso não impede de incluir o romance e o desejo nas suas histórias. Tu attends quelqu'un? Ou pas? Écoute. Comment tu t'appelles? Allez, quoi, parle? Qu'est-ce que tu es mystérieuse? Moi, je m'appelle Martin. Martin Jamais. Tu ris? C'est pas de ma faute, hein? Tu as l'habitude de regarder comme ça? Tu ne veux toujours rien dire? Non, non, ne t'en va pas. Non, pas encore. Pas tout de suite. C'est ce que j'ai dit qui t'embête? Je peux t'accompagner? Où est-ce que je peux t'appeler? Dis-moi. Où est-ce que je peux t'appeler? Para os artistas, uma viagem é uma rica fonte de material que alimenta a imaginação. Todas as aventuras começam muito antes de se dar o primeiro passo. É preciso preparar a viagem na nossa mente, antes mesmo de fazer a mala. Senão, não vai longe. Iniciada a viagem, apercebemos que descobrir o mundo é descobrirmos a nós próprios. E para os artistas, a viagem é um caminho para a transformação.
Um rebelde, por definição, é alguém que se revolta, que não tolera a autoridade. Não é da natureza do rebelde seguir a multidão sem questionar. Um rebelde nunca tenta adaptar-se aos outros. O artista rebelde entra muitas vezes em conflito com as modas e os preconceitos do seu tempo. Pode rebelar-se denunciando as injustiças da sociedade ou violando as regras instituídas pela arte. Estes artistas são muitas vezes acusados de não saber pintar ou de compor música de má qualidade. O artista pode rebelar-se através das personagens da sua escrita ou das figuras dos seus quadros. O artista rebelde rema sempre contra a maré e está geralmente só. A música da América Negra teve muitas vezes uma mensagem de rebelião. O rap não é exceção. No final dos anos 70, jovens músicos negros começaram a aparecer nas esquinas das ruas. Um cantava de forma sincopada para um microfone, o outro usava giradiscos como instrumentos musicais. Com o baixo de um LP e a guitarra de outro, temos o rap em força. Mas a sociedade viu o rap como a música dos pobres, dos ignorantes e dos drogados. Os Public Enemy foram os primeiros a apresentarem-se como rappers. O grupo apelava aos jovens negros e brancos para que se revoltassem contra as injustiças da sociedade. Misturados nas canções, surgem excertos de discursos políticos de dirigentes negros como Martin Luther King. Ruidosas buzinas de automóveis e outros ruídos urbanos são usados como sons musicais nas canções dos Public Enemy. Os ouvidos mais sensíveis poderão achá-las barulhentas, mas não há dúvida que têm energia. O rap tem raízes. O saxofonista Oshie Shep é um dos antepassados do rap. No início dos anos 60, músicos de jazz afro-americanos descartaram os conceitos preconcebidos do que soava bem e criaram uma música nova baseada na dissonância. A sua criação coincidiu com o período mais intenso da libertação dos negros na América. Este novo tipo de jazz foi chamado free jazz, jazz livre. Para os não iniciados, era tortura musical. Os críticos do novo jazz chamaram-lhe cacofonia, uma imitação infantil da música. Mais ou menos os epítetos que hoje são atribuídos ao rap. Ficaram mesmo assustados. Com a sua grande cabeleira encaracolada e o seu uivo de lobo, Robert Charles Bois foi o primeiro rocker do Quebec. Pôs uma geração inteira a dançar ao som das palavras de Arthur Rimbaud e Claude Pelican e cantava no francês de rua. Chamaram-lhe vagabundo, nojento e doentio. Mas isso não o desencorajou. O facto é que, ao longo dos anos, se moderou um pouco. Já não atira a bateria para a plateia no Olympia de Paris.
Quando os artistas questionam a sociedade contemporânea com demasiada ousadia, esta rejeita-os. Foi o que aconteceu com a pintora Su Kou. Os seus quadros denunciam a violência da sociedade, mas em vez de verem isso, os críticos dizem que as suas obras são demasiado brutais. Aqui vemos Su Kou a trabalhar. Inspira-se na vida da rua das grandes cidades. A sua obra é um espelho onde se reflete claramente a atual indiferença perante a violação, o racismo e a guerra. O trabalho de Su Kou é muito cru e direto. Há uma certa urgência nas linhas dos seus desenhos e nos grafiti que reproduz na tela. Cada um dos seus quadros é um grito de raiva, um apelo às armas contra a indiferença da sociedade. O seu olhar de artista é franco e sem compromissos. Because I think of him as a weapon. When you answered the question that he gave about that you call Reagan because you think of him as a weapon, well, do you think of him as a weapon because he uses them? All the paintings, not all of them, mostly all of them, they have quarter moons. What does that mean to you? That means everything bad takes place at night. Oh. And I don't mean night literally, I mean we're ignorant of it. We're in the dark. They want the people to move out. Há mais de 2000 anos, Sófocles, um autor grego, escreveu uma peça chamada Antígona. É a história de uma rapariga de 17 anos que desafia o seu rei, Crionte. Crionte proibiu que se enterrasse o irmão dela, morto em combate, mas ela enterra-o à mesma por sentido de justiça e por amor por ele. E embora todos saibam que ela tem razão, ninguém levanta a voz em sua defesa com medo das consequências. Qu'un plaisir me compte à moi, il n'en aurait jamais. Et toi non plus, tu n'en éprouves pas, m'écoutez. Où gagner la plus grande gloire qu'en mettant au clair de ton vent? Tous ceux qui sont ici le crieraient comme moi, c'est la peur d'enchaîner leur langue. C'est bien là le privilège des tyrans. Ils font et disent tout ce qu'ils veulent. Les seuls à penser ainsi de tous les gens de Thèbes. Pense comme moi, mais n'ose pas parler. N'as-tu pas honte d'être seul contre tous? Il n'y a pas de honte à honorer, frère. Et celui qui l'affronta, n'était-il pas ton frère? Il était mon frère, de même père, de même mère. Alors pourquoi réserver à l'autre des honneurs sacrilèges? Qui te dit qu'Étéocle les trouve sacrilèges? Parce que tu honores le traître à son égard. Ce traître était son frère et non son esclave. L'un défendait sa patrie, l'autre la dévastait. La mort exige les mêmes droits pour tous. Les bons et les méchants n'ont pas les mêmes droits. Crois-tu que ces subtilités existent chez les morts? L'ennemi reste toujours un ennemi, même mort. Aucune femme ne m'imposera ses volontés. Antígona é emperdada viva, sem comida, água ou luz. Ao longo dos séculos, tornou-se um símbolo para os jovens rebeldes que defendem os seus ideais desafiando as leis do Estado. Como uma torrente, o espírito de Antígona varreu as ruas de Praga, a capital da Checoslováquia, invadida pelo exército soviético em 1968. Os artistas de Praga foram colocados sob uma dura censura. Em 1987, após 20 anos de ocupação, decidiram encenar Antígona. Os soviéticos proibiram a peça e prenderam toda a companhia.
Não contentes com isto, baniram também todas as obras de qualquer escritor ou artista que insinuasse sequer a ideia de liberdade. Foram banidos artistas checos e estrangeiros, como John Lennon, que cantava Imagine All the People. Imaginem todas as pessoas, imagine-se se alguém na Checoslováquia se tornasse uma moderna Antígona. Niet. Os russos não queriam correr riscos, mas a população de Praga sim. A enxurrada de liberdade reduziu-se a um ribeiro subterrâneo, uma pequena corrente de cassetes, álbuns e livros. Os escritores checos publicavam as suas obras em segredo. Se alguém era apanhado com um desses livros, ia imediatamente para a prisão. Mas a liberdade é o mais irresistível dos frutos proibidos. Na Praça de São Venceslau, em Praga, um jovem estudante imolou-se pelo fogo em protesto pela invasão russa do seu país. Em homenagem à sua memória, a população de Praga acende velas na base do monumento da praça. Um dia, um dramaturgo colocou também flores. Foi preso. 3 meses depois, o país era libertado e o dramaturgo, Václav Havel, tornava-se presidente, o que demonstra que os artistas rebeldes nem sempre acabam como vítimas. Tu n'es pas revenu à minuit, je bats la porte. Yvonne. As-tu lavé ton cerne autour du bain? Oui, boss. Este filme é uma adaptação do romance Le Bon Débarras de Régent du Charme. É a história de uma rapariga rebelde que organiza um ataque sem quartel ao mundo dos adultos, dado que acredita totalmente nos seus sonhos, a sua rebelião é por vezes cruel. Ver os seus livros na televisão. Se os meus livros são bons, diz, acabarão por se vender por si. Um dia, quando o esperavam para uma entrevista na televisão, Ducharme não apareceu e o jornalista teve de entrevistar uma cadeira vazia. As personagens dos livros de Ducharme são tão rebeldes como ele, e como ele buscam os absolutos. Tudo tem que ser puro, inteiro e autêntico. Como toda a gente, precisam de amor, mas não aceitam compromissos. J'ai pas faim. Tu veux pas de hot dog, tu veux pas de bicycle, tu veux pas aller à l'école, qu'est-ce que tu veux? Rien. C'est un beau collier. Quel collier, celui que t'as volé? On va y répondre. Puis toi, qu'est-ce que t'as fait, toi? De tout ce que je t'ai dit au téléphone? Tu t'en rappelles même pas, je gage. Réponds. Je sais ce que tu veux, c'est une paire de claques. Mais tu l'auras pas, même si c'est ta paye. Ça se peut-tu? Thank you.
Ao contrário do que muitos julgam, nem sempre é fácil para um artista estar à frente do seu tempo. Todos somos influenciados pelas tendências do momento, mas as tendências não encorajam o pensamento independente necessário para criar uma nova onda. Quem não está na moda, está fora. É como ir a uma escola onde todos usam farda. No século XVII, um jovem pintor teve de suportar o desprezo dos que estavam em moda. Chamava-se Caravaggio. Os mecenas encomendavam-lhe quadros e depois queixavam-se que a luz era muito berrante e as personagens muito feias e vulgares. A moda da época pedia um tratamento bonito, refinado, dos temas artísticos. Caravaggio não era nenhum santo. Estivera preso e era uma espécie de vagabundo. O que era considerado especialmente chocante era o facto de ele usar os amigos delinquentes como modelos. As prostitutas posavam como modelos da Virgem, os carteiristas como anjos. A indignação foi geral. Caravaggio conseguiu finalmente o reconhecimento como grande artista ainda em vida. Mas quantos outros artistas morreram sós e ignorados, completamente incompreendidos pelos seus contemporâneos? Nos anos 50, esperava-se das crianças que respeitassem e obedecessem a todos os adultos, sem exceção. A desobediência era pura e simplesmente impensável. Raymond Queneau, um autor francês, decidiu quebrar o preconceito. Criou Zazie, uma rapariga precoce e requieta, que prega partidas aos adultos e escandaliza-os falando francamente de sexo. E isto numa época em que a roupa interior era assunto tabu. Papa, lui, maman a déjà avalé 10 comme ça. Il boit beaucoup, ton papa. Il buvait, qu'il faut dire. Il est mort. Non. Et tu étais bien triste quand il est mort. Pensez-vous, j'ai pas eu le temps avec tout ce qui se passait. Et qu'est-ce qu'il se passait? Alors, mes moules! Vous vous souvenez de la couturière de Samontron? Non, non. Qui a fendu le crâne de son mari? Non, non. D'un coup de hache. Vous lisez pas les journaux? Mire. Il savait discuter avec moi. Oui, je suis pas fait pour le mariage. Ah oui? Oh, vous savez, toutes les femmes posent pas des questions comme moi. Toutes les femmes, voyez-vous, ça m'était qu'une mouflette. Oh, pardon, je suis formée. Oh, ça va, surtout pour la naissance. Ça n'a rien à naissance, c'est la vie. Ben, elle est propre, la vie. Vous devez la connaître. Il paraît que dans votre métier, on envoie de drôles. Où t'as été chercher ça? Je l'ai vu dans un canard. Il disait que les chauffeurs de taxi, ils envoyaient en tout genre la sexualité. Oh, ça va, ça va. C'est tout ce que vous savez dire, ça va, ça va. Vous devez être refoulé. Allez, allez pas. Attendez-moi, vous me raconterez vos complexes. Les femmes, ça vous fait peur, hein? Toujours la même chose, toujours la sexualité, toujours question de ça, toujours, tout le temps. Dégoûtation, putréfaction, ils pensent tous qu'à ça. Mais où tu vas? Je me tire. Et nous alors? Prendre le métro. Enfin, petite gamine, j'en peux plus.
Broken Music é um espetáculo de rua de artistas contemporâneos que têm um prazer mórbido em entortar, torturar e partir, o que para muitos é um objeto sagrado e delicado. O disco de vinil. Geralmente um suporte de arte, o LP foi transformado em objeto de arte em si. Em vez de música, proporciona uma cascata de neve preta ou uma parede brilhante. Uma escultura de som, talvez, permite-nos perceber melhor o prazer que os rappers têm em chiar os seus ritmos. Adeus, tecnologia musical ultrapassada. Olá, pilha reciclável. Está sempre à procura de novas formas de se expressar. Pode decidir ultrapassar as fronteiras da sua arte e explorar novos territórios. E foi isso exatamente que o bailarino e coreógrafo americano Doug Elkins decidiu fazer. Para encontrar novos meios de se exprimir, Elkins afastou-se dos limites tradicionais da dança, explorando os movimentos do teatro, da ginástica e mesmo das artes marciais. Quando eu era rapaz, diz, era um grande fã do Kung Fu. Tal como a pintora Sue Ko, Elkins inspira-se nas ruas, na vida todos os dias. Esta peça situa-se numa cidade moderna, com todos os seus ruídos, música e passantes. Tem também a violência de uma cidade moderna. É como se Elkins usasse um movimento caótico das ruas para mostrar ao público como a cidade em si dança. Mas Elkins também gosta de provocar o seu público. Quando vai buscar movimentos às artes marciais e lhes retira o seu perfil tipicamente masculino, por exemplo, o público sente-se por vezes ameaçado. Alguém perguntou a Elkins se, quando tinha dois homens a dançar no meio do trânsito, havia pessoas que não compreendiam. Maybe instead of holding each other arms distance and saying you wouldn't understand, to maybe admit that maybe we both don't understand each other and just let a dialogue happen. Yvonne Rayer once said one of the hardest things to ignore is other people's explanations of who you are. Yeah.
ne m'imposera ses volontés. Mais où tu vas? Je me tire. As-tu la vie t'en serre autour du bain? Oui, boss. Se artista rebelde for persistente, poderá atingir o seu objetivo e o público pode até compreender. Mas há sempre outro rebelde à espera. Nem sempre é fácil ser um artista rebelde. Tem de correr riscos enormes e pode nunca chegar a ser reconhecido. Pior ainda, pode nunca encontrar o amor. Como artista, tem de desafiar a autoridade, ir contra o julgamento dos seus pares. E acaba sempre por aparecer outro artista que é ainda mais rebelde. O novo artista questiona tudo, a arte em si, todos os tabus, todas as tendências. Pode dizer-se que a única tradição que o artista rebelde respeita é a regra de que tem de ser fiel às suas convicções. Todos precisamos de heróis, sabiam? Os antigos acreditavam que o herói era filho de um humano e de um deus ou deusa, e que estes heróis passavam a vida a tentar vencer a sua mortalidade e regressar aos deuses. Os heróis sempre simbolizaram a busca espiritual. É por isso que hoje todos temos uma grande admiração pelos homens e mulheres cujo talento e caráter os distingue de todos os outros. Encorajam-nos a ultrapassarmos a nós próprios, a irmos mais longe. Dão-nos